cara me cegou sem querer, velho. Me cegou de novo sem querer, velho. Tá cara a mãe aqui, mano. Não passou ainda, passou agora. Passou todo mundo, passou todo mundo. Boa, BT. Boa, beleza, BT. Vai lá também? Vai lá, vamos já, vamos já. Nice! Faz um zoom. Comendo zoom, comendo zoom. Os dois do ponte, os dois do ponte. Nossa, tomou HE. Como foi essa? Segue esse tiro. Tem mais meio? Tentar escuro alto, escuro alto. Miado. Meio. B. Ah, CSR, agora não, né? Vai ficar. Vai. Pela da Gans. Não, Iota, sabe o que eu vou te falar também? Ele tem cara, o Fê, esse cara, de que ele é filho planejado, saca? Pai e mãe, que casado, se amava. Não, e acho que é hora de termos pai, nosso filho. Pegaram o pai e a mãe bonito. Sim, aí fez. Aí já tinha o quartinho. Cezinha. Mano. Existe um mundo onde eu saia bonito, tá ligado, velho? Existe um mundo onde fique ok, tá ligado? Mano, existe um mundo onde fica ok, velho. Empurra, Liminha, empurra! Que? Mano, ficou ok, né? Mas deu alguma coisa errada, velho. Caramba. Vou apagar a mão aqui. Ficou com ela. Vai ter 3 segundos. Tô cego. Rasgados. Base, base chegou, base chegou. One more cross, one more cross. Ramp is clear. It's not open yet. Yeah, glass one? Bomb? One sink. I got double mic. Yeah, I'm holding it. Sink open. Sink open. Two sink. One slow. Are they commit? No, they're not in yet. Hold up. Quando é vontade, se sentir saudade, se sentir carente, ou lembrar da gente, me chama que eu vou. Olha aqui no sofá da sala. É para encher o balão, BT. Não é para comer gordola. Eu. Oi, dentro do banheiro, embaixo do chuveiro, ou na sua cama. Ô, louco! Ô, louco! Vem! Se fosse pra ter horário certo, eu iria onde? Na missa! Então pega na linguiça. Ah. É inacreditável. Eu vou pegar o cara passando o campo aqui, tá? Da caverna. Conta até 3, Fê. 1, 2, 3, pá! Ah! Ah! Não, eu acho que pra mim... Não, pro time, no contexto geral, né? Como um todo. Tem um inferno no nosso time aqui. Nossa, Farpas. Obrigado, viu? Obrigado. Nossa, obrigado. CSR, muita beleza e pouco jogo, Liminha. É isso que você tá falando? Farpas, CSR. Nossa, o Liminha, ele vem farpando. Não, CSR é bom, meu. Muito melhor que eu, mas... Ah. Mas não é um fair, né? Tá longe de ser. Estamos em busca de um novo coach que será responsável pela reestruturação da equipe que voltará a assumir nosso compromisso em fevereiro. Mano, eu vou falar aqui, velho. Eu sinceramente, como eu tenho sido sincero, pelo menos ao que eu penso, doa quem doer, velho.
eu não sei quem tomou a decisão, eu não sei o que, que aconteceu, mas não conseguir segurar o Kogu, velho, você me desculpa, velho. Vocês não tentaram e não deram nem perto do melhor que vocês podiam fazer, MBR. Vocês estão de brincadeira, velho. Tipo assim, foi a decisão mais patética e tosca que o MBR poderia fazer nos últimos... Mano, nos últimos monte de decisão bosta que esse time já tomou, a maior foi nesses últimos tempos, foi não conseguir segurar, procurar um coach novo que vai... Cara, não importa quem será esse novo coach, tá ligado, velho? É, pelo visto eu falar que você é ruim no CS não adiantou. Mas mesmo assim eu preciso te mostrar o Guia Global, um treinamento incrível que vai te ajudar a chegar no Global ou até mesmo no nível Pro Player. O Guia Global é um treinamento que possui aulas com Phelps, Kagatex e muito mais, e agora também possui aulas com um psicólogo para você mudar a sua mentalidade no jogo. Sai da mochila? Acesse já pelo link da descrição. Cara, eu admiro muito o Brecht e também agora o Liminha. Os caras é muito gênio, velho. Ele véio. Comanda aí toda essa muito parte aí. Eu? Pô, não, aí ele... Aí ele... Porra. Aí ele... Como ele, é que é isso aí? Minha lembra. Ele falou que ele... O Brecht, ele é muito mais... O Brecht tá aqui, galera. O Brecht tá aqui, ó. Eu tô lá embaixo aí. Não, o Brecht é a mais. Deu na portal, o portal da B. Deu PST. Puxou fundo. Eu, Rampa, vem. Tá, ruxou fundo, tá, Michel? Tá. Liga aí, velho. Passa aqui um do B voltando. Que isso, qual o cara? Porta tá também, um e o BCT. Um vindo varando e o BCT. Come fundo aqui comigo. Lembra que eu tô de salto, né? Vem, meio. Parada um. Tem fundo também, né? Opa, varanda. Fundo. É louco. Meu rei, varanda de novo. Base. Ace. Rochinha, muito obrigado, meu rei. Caralho, mano, essa arma aqui é muito fácil, mano. Eu dropo aí, quem quer? Então, vida, são poucas coisas que não se pode fazer quando eu tô jogando. Primeiro, não colocar o chá no meu mousepad, porque eu vou dar um flick nervoso pra pegar um HS, e se eu bater na xícara, não vou efetuar o disparo corretamente e vai voar água pra tudo que é lado. Começou. Segunda coisa, eu não gosto de ficar com uma pressãozinha, sabe aquela mão boba em cima da cadeira que puxa pra trás a cadeira? Não gosto. São 18 anos jogando sem ninguém pressionando minha cadeira pra trás. Não é agora que minha cadeira tem que ser pressionada pra trás, entendeu? Chega aquele amigo seu e fala, nossa, deixa eu ver você jogar aí. Ele bota a mão na tua cadeira e parece que descansa todo o peso dele na tua cadeira. Não. Yeah, they're on inside. One monster dead. Oh, pillar. What up? They're trying to flank B. Long aim. Okay. Don't die, give me this. Don't die. He's like... Close up map. Tô matando todo mundo da vida. A tela não tá legal não. Pegou pra meio. Não, até caí meio. Nossa, caí rápido. Morri. Pagou. Tá bom, passa ali. Beleza! Falando? Meu amigo! Alô, Nak, travou o PC aí? Dó rampa. Sai. Bombe também. Para, eu espero o vídeo. Ele tá gravando. Não! Cara! Vou rodar então. Liga um. Liga. Bordo. É mais ficar em cima, velho. Bordo baixo. Tetris agora. Calma, espera a cabeça, mano. Voltou. Uou! Let's f***ing go! Foi mal, tipo, eu tava certo, velho. Devolvi. Tem mais escada. Queimando. Mais um meio. Pode ter mais cara preso. Pode ter mais uns caras presos, cuidado. Entrou meio. Cuidado, cara. Fala. Você é louco, hein, pelo amor de Deus. Que isso, é uma delícia isso, Fê! Pensa que
Mano, pensa que a Yaya vai é aquela argola, Lidinha. Ela... chegando no final, você eita! Precisa pegar Lidinha, a argola. Vai, Lidinha. Nossa, ela tá mesmo, ela tá mesmo. Ela tá, ela é a argola. No buraco, a Yaya é o buraco. Vai, vai, Lidinha. Pra você pegar a argola, você pegar a Yaya. Vai. Agora, agora, meu irmão. Contro. Vai, ai, ai, ai. Ai! Vou apagar o teu, Babi. Não vi. Não vejo. Tá indo na base, passou agora. Eu não vejo. Ah, então toma! Então toma! Então toma! Olha o avançadinho aí. Ah, então toma! Ah, então toma! Tamo junto, Biridin CS chegou também. É nóis. Tô streamando. Amanhã a gente pode ir pra Mônaco? Mônaco? Mas é, lógico. Só um trezinho, né? Pô, amor, você deu spoiler. Tô streamando, pô. Como assim ir pra Mônaco? O que, que tem em Mônaco? Que isso? Big? Vazou Big? Big é alemão, hein? Amigo. O Mônaco é avançado. Que é? Liga, guys, liga na smoke. Esse cara, velho, jogando. Que é isso, mano? Que sucesso é esse, velho? Buyout ou não? O VSM ele já não tinha um acordo que tava ali, o pessoal da Detona tava super sim. Aberto? Tem sim. Era tava mais o Léo. O maior ia ser o Léo. É. Mas isso não significa, simples, não significa ó, que abaixo. Mas, venderam sim. O Cold. Né? Não é, porque pelo que o Kogo tá falando, são Chiwi, propostas né? Bem diferentes. Venderam o Fallen. São, né? São propostas diferentes. Tem um valor e diferente. Tem dinheiro, minha rua. E confirmo isso, é verdade. Direita. Nossa, que bala, velho.